Oi, gente! O Minuto da Estrela está começando. Hoje vamos conversar sobre os absurdos da condenação injusta de Lula no processo do sítio de Atibaia. E para que mais pessoas saibam a verdade dos fatos, dê like no vídeo, inscreva-se no canal e não esqueça de compartilhar com seus amigos e amigas. Vamos lá? A juíza Gabriela Hardit, substituta do juiz político Sérgio Moro, condenou Lula sem qualquer prova no processo do sítio de Atibaia. Além de cometer erros na sentença, ela ainda admite que o sítio não é de Lula. Essa é mais uma condenação arbitrária da farsa judicial construída para humilhar Lula. Mas a gente não vai ficar parado diante deste novo absurdo. Vamos à luta! A presidenta do PT, Gleisi Hoffmann, e o líder do PT na Câmara, Paulo Pimenta, denunciaram a perseguição jurídica em coletiva de imprensa ontem, dia 6. Pimenta escancarou a arbitrariedade do processo que não tem nenhum embasamento penal ou criminal. Na tribuna da Câmara, Gleisi disparou contra a juíza Hardit, que acatou um processo cheio de vícios. Confira um trechinho. Corréus Léo Pinheiro e José Aldemário tratam-se da mesma pessoa. Uma juíza que dá uma sentença citando isso não é porque é incompetente do ponto de vista judicial, é incapaz e atua de má fé. Um processo sem tréguas de perseguição a Lula. Mas Lula e o PT são maiores do que isso. Porque construímos lastro popular, não nas redes de internet com os fake news financiados por Steven Bannon. Construímos na luta, construímos no enfrentamento, construímos na representação. Em nota, a direção do Partido dos Trabalhadores expôs o real objetivo da Lava Jato: humilhar Lula e barrar sua indicação ao Prêmio Nobel da Paz. A candidatura ganha mais força a cada dia e a elite quer impedir a vitória de Lula e do povo a todo momento. Lula é preso político e o povo brasileiro e o mundo precisam saber disso. A verdade vencerá. Por isso, o povo hoje foi às ruas para lutar por Lula e denunciar mais esse absurdo. Atos e manifestações foram convocados em todo o Brasil, incluindo São Paulo, onde centenas de pessoas compareceram à Praça da Sé, além de encontros em Belo Horizonte, Recife e outras capitais. O povo não vai deixar mais este abuso contra o maior líder popular da história do Brasil impune. A partir da semana que vem, o Minuto da Estrela tem nova data. Estarei com vocês às segundas, quartas e sextas, trazendo as principais notícias e informações do PT e de sua atuação no Congresso. Fica ligado, não deixe de se inscrever e compartilhar com todo mundo. Até segunda!